Oi, amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, como tá tudo bem, graças a Deus. Aqui tem que tomar chá, gente. Dá pra colocar o celular. E acho que vai ficar muito longe de vocês, vou desligar aqui a TV. Mas acho que vai dar pra gravar. Gente, eu preciso arrumar essa parte aqui do guarda-roupa. Porque tem coisa aqui que eu não uso, tem coisa aqui também que eu não uso. Tem coisas na gaveta também que eu não uso, gente. E vocês sabem que casa bagunçada atrai muita coisa ruim. Se você não sabe, você vai ficar sabendo através deste vídeo que eu vou te falar. Se você parou de paraquedas aqui, já se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma das notificações e deixa o seu like no final do vídeo se você gostou. Primeiramente, não sei se você costuma estudar sobre isso, ler ou ouvir, mas, gente, casa desorganizada, desordenada, suja, ela atrai mal pra casa, um mal pra casa, atrai coisas ruins. Guarda-roupa bagunçado, desorganizado também atrai coisas ruins pra nossa vida, ou seja, atrai pobreza, atrai financeira bagunçada, bagunça pra tua vida, coisas que não agrega, coisas ruins em geral em tudo, ou seja, na saúde, na vida financeira, na vida sentimental, em todas as áreas da nossa vida, gente. É fácil de você imaginar isso. Casa bagunçada, vida bagunçada. Guarda-roupa bagunçado, vida da pessoa desorganizada. Gaveta desorganizada, vida desorganizada. Então, eu poderia falar essas coisas aqui e dizer pra vocês. E dizer aleatório, gente, já está na cara que casa suja, pessoa bagunçada, gaveta bagunçada, a vida daquela pessoa toda bagunçada, toda desordenada. Então, se ela não cuida da casa dela, que é o lugar onde ela dorme, o chego dela, imagina na vida dela, gente, é dívida, não consegue pagar as pessoas direito, não é um bom pagador, não atrai vida financeira boa, não atrai saúde boa, mentalmente bom, entendeu? Os bichos, espírito ruim, ele gosta de acúmulo de bagunça, gosta de sujeira, gosta de mau cheiro. Então, gente, vamos começar organizando aonde a gente dorme, o nosso quarto, a nossa cama. Gente, meu quarto está uma bagunça, como eu disse pra vocês, né? Aqui são as minhas encomendas, que eu vou empilhar elas direitinho, vou deixar organizada. Eu tentei separar aqui algumas coisas aqui que eu já vou entregar. Então, já deixei pro lado de cá. Aí, eu vou organizar certinho em cima da outra. As que são entrega de amanhã, eu já vou deixar aqui no canto. Essa aqui é entrega hoje, eu já vou tirar ela pra cá. E as outras, a rosa é amanhã, eu já vou deixar ela mais aqui pro canto. Eu vou organizar essa parte. Minha cama, gente, tá assim porque eu tava sentada. Mas eu tava usando isso daqui também, ó. Tava usando a pomada de ácido salicílico. Já vou guardar. Já vou guardar minha roupa de dormir, já vou guardar meu carregador. Minha bíblia tá ali do lado da cama com óculos. Assim, já se posicionou ali porque ela gosta da minha cama. Ela tem um canto dela aqui, ó. Mas ela corre pra ali, pra minha cama. Cedo, eu já dobrei a coberta e guardei. Porque já dá outra cara, gente. Você não custa nada, gente. Um minuto você dobra uma coberta. Um minuto. Então, eu já dobrei ela, que ela é levinha, e já coloquei aqui no guarda-roupa. Aqui, meus amores, tá? Minhas roupas tá organizada na medida do possível, tá vendo? Que tá organizada. Não tá desorganizada, né? Tá organizada até. Agora aqui, caiu no chão porque eu derrubei pra mim pegar uma roupa. Eu tava atrasada pra ir pra Bragança e queria aquela calça específica, porque tava muito frio. E aí eu tava procurando ela e derrubei tudo aqui no chão. E joguei de volta ali porque eu estava já atrasada. Mas, gente, eu não faço isso. Quem me conhece sabe, abre minhas gavetas, tá tudo organizada. Você vê, ó, na medida do possível está organizado minhas coisas. Ali em cima tá organizado. Na medida do possível eu tento deixar assim, ó. Roupas coloridas. Aqui tá as saias e os shorts. Estão dobradas, tá vendo? Aqui tá as roupas de dormir. Touca, essas coisas. Aqui tá minhas lingerie. Aqui embaixo tá as meias e as calcinhas. Aqui embaixo tá meus pincel e chapinha secador. Aqui eu tento deixar as roupas brancas, que já tem uma aqui preta, que não é lugar dela. Aqui tá as roupas de manga longa. Tem uma de manga curta aqui que não é lugar dela. Aqui também tá de manga longa, que eu preciso organizar.
Essa parte aqui, meus amores, ali tá a coberta grossa pro frio. Já tá meio que organizado, tá vendo isso? Ó. E esse aqui rosa é que eu dormi com ela essa noite, eu já dobrei e guardei aqui, tá vendo? Então, eu tento na medida do possível estar com a casa organizada. É até que então minha vida é organizada, gente. Minha vida não é bagunçada. Tem algumas coisas pra colocar no eixo, mas detalhes. Aqui meus lençóis e minhas toalhas. Doei a maioria, tem poucas coisas. Aqui os shorts que... Tem coisas aqui que eu não uso, eu vou tirar também. Esse short não é pra mim usar dia a dia, porque eu não uso igual... Eu não ando assim, gente, aqui em extrema... Eu ando mais comportada. Mas pra caso a gente vá na praia e tal, né? E andar um pouco e, na piscina. Então tem shortinho pra esses momentos. Aqui também as coisas pessoal, né? Tá faltando as coisas aqui, porque eu viajei e eu tirei daqui as coisas daqui, mas eu vou voltar. Duas maletinhas tá precisando aqui. Aqui tá minha sapateira, eu coloquei no multiuso. Tá desorganizada. Tá, assim, as caixas, bolsa, essas coisas assim. Sapato, chinelo, tá mais ou menos organizado. Então, sem conversa, bora lá. Vai ficar um vídeo, gente, muito longo. Não vai dar pra eu ficar com o vídeo aqui mostrando tudo pra vocês, porque vai ficar muito longo. Mas eu vou tentar deixar assim. O que mais me incomoda, gente, é essa parte aqui, ó. Isso aqui, tá? Primeiro de tudo vai ser essa. Ó, tudo misturado, porque tem coisas aqui, né? Muita coisa, ó. Tem muita roupa, gente. Vocês não têm noção. É isso. Dá até preguiça de organizar. Mas eu vou fazer por partes. Eu vou fazer essa parte aqui primeiro. E precisa. Isso tá enchendo meu saco já. E eu ficar agoniada, gente. Enquanto eu não organizo, eu não sossego. Ó, tá no chão. Gente, já dá até preguiça só de eu mexer aqui, gente. Já dá até preguiça. Ai. Bom, gente, tirei essa parte aqui de baixo, ó. Que vai ser aonde primeiro eu vou organizar, vai ser essa parte aqui de baixo. Então, bora lá. Tô gordinha, gente. Muito gordinha, gente. Pelo amor de Deus. Ai. Desse tapete aqui, que eu vou colocar na sacola. Bora lá. Essa blusinha eu uso. Vou dobrar ela por aqui. Essa também, que eu tirei da gaveta ali. Vou tirar. Essa calça moletom eu uso. Essa aqui é novíssima. Vou usar ela pra ver quando eu emagrecer. É só ver quando eu emagrecer pra usar essa calça. Essa aqui, gente, eu me matei essa semana de procurar esse colete pra usar e não achei. Essa vai pro cabide, então eu vou deixar ela no bolso. Assim, no bolso do cabide. Essa também vai pro cabide. Essa aqui vai dobrada também, eu uso no frio. As coisas de frio, gente, eu vou colocar tudo do outro lado. Porque já vai ficar, já vai tirar o calor. Vou deixar tudo do lado de cá. E assim, de olhar. Esse aqui eu acabei de tirar. Esse eu chamei. Não vou usar. Esse vestido aqui ficou super apertado. Também não vou usar. Esse vestido aqui, ó. Evangélico. Também não vou usar. Ele fica bonitinho até. Eu tô gordinho, não vou usar. Essa calça moletom pra quando eu ir pra... A gente for... Sim, um lugar mais à vontade, que tá velhinha. Essa calça jeans vai pro cabide. Viu? Desorganizada, tá vendo? É
essa calça aqui, ó, rasgada na perna. Que eu não costumo usar ela, já usei pouquíssimas vezes. Vai pro cabide. Essa calça jeans vai pro cabide. Essa calça jeans vai pro cabide. Tava procurando essas calças jeans. Essa aqui é super frio, é. Lã. Outra calça de moletom, também pro frio. Gente, esses dias fez tanto frio aqui, tanto frio. Essa calça eu peguei pro menino, lá no brechó da Dona Maria, não, ele não quis. Essa daqui, eu peguei em São Paulo, vamos ver. Toda coisa de frio essa daqui. Também eu uso. Essa aqui é pro cavite. Essa aqui, gente, eu peguei lá no brechó da Dona Maria pra experimentar mais. Não gostei, a cintura super baixa. Super baixa mesmo. E eu tô na fase da cintura mais alta porque eu estou gordinha. Essa calça aqui eu uso bastante. Não sei se vocês já viram eu com o vídeo no canal com ela. Isso aqui, gente, tem que cortar porque estragou nas pernas. Cadê? Aqui, olha, rasgou. Ó. E dó. Tem que cortar ou jogar fora, fazer um shorts. Tá pra cá. Esse vestido aqui, gente, eu peguei lá no brechó da Dona Maria, mas não usei. Ele fica rachando no chão, não quero arrumar. Vai pra cá também. Esse aqui também, gente, eu peguei lá. E no primeiro dia eu até usei, mas depois eu achei muito florido. Não quis mais. Esse vestido aqui, eu gosto de vestir ele em casa, né? Mas me fala que eu pareci uma velha. Oi. Pra cá. Essa aqui também peguei pro rapazinho lá, que é uma jaqueta jeans, com aquela calça jeans Zack, ele não quis. Essa calça aqui, gente, ela é cintura baixa. Eu também não estou usando cintura baixa. Ficou aqui, ó. Muito baixa, que eu tô usando. É rasgada, bem bonita, ó. Mas vou passar pra frente. Cintura baixa. Já usou bastante, né, gente? Esse vestido aqui também, acho. Eu uso ele de vez em quando, esse vestido aqui. Mas pra estar em casa, esse vestido, não sei. Deixei ele aqui de lado. Isso aqui pro frio. Isso aqui pro frio é maravilhoso, gente. Essa blusa é quentinha pro frio. Quentinha mesmo. Vou deixar ela aqui. Guardar ela na outra parte. Porque no calor a gente acha que não vai precisar. Mas quando vem o frio a gente precisa. Nossa, gente. Dá só de imaginar de arrumar. Já dá até preguiça em mim. Vai pro cabide essa. Acho que esse vestido também já deu o que tinha que dar. Passei pra frente. Ó. Eu já usei bastante, gente, esse vestido. Olha. Essa calça aqui é dia a dia pra usar pra quando a gente vai pro meio do mato fazer alguma coisa, uma oração, uma coisa, né, no monte. Tá bem velhinha também essa calça. Acho que não empresta mais. Tem que costurar ela aqui dos lados. Sim, vou colocar aqui e costurar. Essa aqui também, gente, eu peguei pra usar, que ela é um vest leg, ela comporta aqui a gente. Mas depois que eu tô gordinha, eu tô, sabe? Tem muita coisa que não me serve mais. Mas esse daqui eu gosto, esse no calor. Só que eu vou ficar, porque ele é calor mesmo, bem fresquinho. Que eu vou ficar com ele. E agora do cabide, tem que tirar do cabide. Ai, senhor. Não tô com coragem não, muito não. Minutos, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui que eu separei. E aí eu vou dar pausa no vídeo e vou mostrar depois pra vocês, porque eu não vou conseguir ficar gravando tudo, porque na hora de editar vai ser difícil. Aqui também tem coisas que eu vou tirar aqui, ó, acabei de mostrar pra vocês, pra colocar os de frio tudo aqui. Então bora lá. Thank you.
Olha, gente, ainda tem esse bagunço aqui. Aqui são as que eu separei. Tem ainda esse monte de coisa aqui. Eu já organizei um pouco aqui, né? Igual vocês puderam ver, ó. Já organizei um pouco aqui. E já organizei essa parte aqui. As de frio eu já coloquei quase todas aqui, ó. Ainda tem algumas pra colocar. Tá aqui os cachecol e eu vou pôr. Depois eu mostro pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar muito longo pra eu editar. E aí não vai conseguir salvar depois. Olha, meus amores, dobrei as blusas de frio, né? Algumas calças ali de moletom. De moletom, ó. Aqui as jeans eu pendurei. Algumas jeans. Tirei bastante coisa. Não sei se vocês podem ver que dá até uma leveza, tá? Até leve. Gente, eu tenho que tirar mais coisas daqui, mas tem coisa ainda que eu tô usando. Então, eu vou substituí-las primeiro, pra depois tirar. Tô usando, tem bastante coisinha aqui que eu uso. É, aí tá aqui, ó, as roupas que eu tirei. Todas estão aqui, ó. Ó, essas só foram do cabide, tá? Daqui. Falta ainda eu tirar das gavetas. E aqui, meus amores, é a outra parte. Eu coloquei todas as roupas de lã, de frio, nessa parte aqui, ó. Organizei, tá? Tá tudo organizadinho. E aqui embaixo não tem nada a não ser essa manta que eu durmo com ela. Essa manta aqui, ó. Tá? Então, tipo assim, tá escuro o tempo, acho que vai vir chuva. Eu amei essa organização aqui porque deu uma leveza também, ó. Aqui de baixo eu tirei uns... Só tinha a minha coberta e os meus dois roupão. Aí eu já tirei e coloquei ali. Aí coloquei esse daqui, ó, do pescoço aqui em cima também, ó. Do unicórnio, tá aqui. E agora falta as gavetas e o meio. O meio é onde tá os shorts. Opa, enroscou no que aqui? Eu já tô nervosa. Porque eu, olha, não gosto disso. Tá enroscando em alguma coisa, eu preciso ver o que é. Acho que as roupas, que tá pesada aqui, ó. Vocês sentindo? Ah, saiu fora do trilho. Esse guarda-roupa é tão velho, gente, vocês não tem noção. Aí falta aqui o meio. O meio já tá meio que organizado, que essa semana passada eu organizei aqui, né? Tá meio que organizadinho, ó. Os shorts, é... eu vou tirar alguns aqui também. Mas eu vou primeiro dar uma olhadinha nas gavetas, ver se eu tô com coragem de arrumar as gavetas. Vou ter que passar um paninho aqui pra tirar os dedos ali da porta. E arrumar um saco pra colocar essas coisas aqui. E organizar minha cama e as encomendas eu vou deixar uma apilheirada em cima da outra. Ó o tempo escuro, gente. Vai chover, pelo jeito. Meus amores, esqueci de filmar pra vocês. Essa aqui eu separei de um jeito diferente. Na sacola. Essa eu separei que eu vou mandar pra uma pessoa. Nessa sacola eu separei pra mandar pra outra pessoa. Essa aqui tem alguns vestidos de manguinha, né? Só vai pra quem gosta de vestido de manga mesmo. Mais comportadinho. Aí eu vou ver ainda pra quem que eu vou... Ui! Pra quem que eu vou separar essas coisas. Esse conjuntinho aqui eu separei pra uma pessoa que é social. Uma saia bem linda. Atrás ela é de amarrar assim, ó. Social bem linda. Eu separei aqui pra uma pessoa que... Magrinha, que eu já sei que vai servir. Aquelas que tá ali no chão é pra jogar fora. Aqui é pra lavar. Algumas de arrumar. Tem uma calça ali pra mim, pra arrumar minha. Eu coloquei ali, outras eu coloquei daquela caixa, que é pra arrumar também. E é isso. Eu esqueci de mostrar pra vocês tudo quando tava espalhado. Essa aqui também é sainha de ir pra igreja. Não sei pra quem que vai servir. Esse aqui é um short meu que caiu o botão. Vou ver se eu consigo encaixar aqui. E ainda tá assim meu quarto. Ó, Cindy. Que jeito que ela tá, ó. Sem vergonha. Ah, eu tenho que organizar tudo isso aqui, gente. Olha, bagunça. Mas agora eu vou ter que sair, gente. Eu tenho um compromisso quando eu voltar, que eu termino de arrumar. Mas o guarda-roupa já está aqui bem organizado, ó. Ó, que alívio, sabe? Parece que eu tô sentindo um guarda-roupa leve. Coisa leve, sabe? Uma leveza quando eu abro aqui. Olha. Gaveta. Tinha leve também, ó, com espaço. Espacinho pra chegar mais coisas, olha. Espaço. Olha, espaço. Arrumei essas daqui. Aqui tá só as clarinhas mesmo, as branquinhas. Aqui também tá dobradinho. Então, eu... Essa aqui faltou dobrar ainda, ó. Que não vai dar tempo pra dobrar agora, mas não tá bagunçada não, ó. Aqui são as de manguinha, tá vendo? Tá ajeitadinha aqui, eu vou... Só vou dobrar elas pra organizar melhor. Ui! Aqui,
tá todas as roupas de frio. Que o tempo muda, a gente usa de novo. Coberta e assim tá. Que vai demorar um pouco, porque eu não vou voltar só. Mas rapidinho eu termino de organizar isso tudo. E meus amores, vocês viram, né, que eu arrumei aqui a bagunça. Eu organizei mais ou menos aqui. E agora eu vou tomar um banho, descansar. Que eu fui numa reunião agora que teve a tarde de políticos. E aí eu deixei as coisas pra arrumar depois. E aí eu mostro pra vocês. Eu já doei duas sacolas. Falta doar três sacolas que eu dividi aqui. E é isso. Bom, gente, aí eu já arrumei tudo, né, ó. Organizei a cama. Coloquei as coisas ali de pedido. Alguns já entregaram, que tava aqui, ó, vocês viram? Eu já entreguei os que tava aqui. Organizei os que sobraram. As roupas de doação já doei quase todas. Só tem uma sacola ali que a Ana vai vir buscar hoje à tarde. Aquelas duas, uma e outra. E... é, deixa eu desligar essa TV, né? Porque tá comercial. Vou abaixar. E aí, é isso, gente. O guarda-roupa que eu organizei tá assim, como vocês puderam ver, um alívio, graças a Deus. Sem aquela bagunça toda que tava, Deus me livre. Uma bagunça terrível. Agora o meio eu tenho que ver os shorts, que eu vou tirar alguns, né? Tá assim também, tá organizado. Aqui tá faltando algumas coisas, mas eu vou completar. Aqui eu coloquei as minhas fronhas, meu travesseiro, aliás. Minha cobertinha, outra coberta tá ali. As roupas de frio estão todas desse lado, né? E as gavetas, vocês já viram como que está, porque eu tô repetindo o vídeo de novo, né, gente? Então, meus amores, tudo organizado, tudo certinho, graças a Deus. Né, tá assim, eu deixei aquilo ali, uma cama, na verdade. Eu deixei ela ali só pra colocar algumas coisas em cima, que na verdade aqui não cabe nada, né, gente? E preciso pôr uma cortina ali, mas vou providenciar a cortina também pra colocar ali. E é isso, meus amores. Então, meus lindos e minhas lindas, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se você parou de paraquedas aqui e não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho para não perder nenhuma das notificações, tá? Deixe o seu super comentário e o like, que é muito importante para o YouTube entender que você gostou desse vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau e fui!